Estamos no Residencial Reserva Brasil, olha um prédio do grupo Mendes com projeto de interiores de quem? Da minha querida amiga aqui, da Cláudia Viana, não é? Junto aí a Andrade Decor. E eu gostaria, Claudinha, que você falasse um pouquinho é, como é que foi esse projeto, tá tão bonito, Reserva Brasil, muito brasileiro, né? É, é, nos remete aí a Mata à Atlântica, nos remete aí as florestas, é bem por aí. Com certeza. Via de que eu amo, que eu, que eu amo que eu venho aqui para prestigiar o Reserva Brasil, né? a entrevista aqui maravilhosa, junto com meu amigo aqui, Enzo. né? Então, o projeto, todo o projeto, mais um projeto com o Grupo Mendes, onde o projeto arquitetônico é do Roberto Saviello e a gente tem toda essa parceria. Ele faz todo o projeto da área externa, das divisões todas, e eu faço, eu fico encarregada de todo o projeto da área social. Então, foi muito discutido isso com o marketing, a gente faz todo, várias discussões para chegar ao DNA desse produto que nos remete à, à, à natureza, a tudo isso. E eu trouxe para cá a floresta amazônica, né? Então eu tinha que ter uma interpretação disso. Coloquei todos os mobiliários. O mobiliário, por exemplo, da mesa de centro. Você põe aí para o pessoal ver o que, que é. não é mesa de centro, por favor. É, é a Vitória. É a Vitória rege é Eu obriguei que falou assim: Olha, eu quero duas de 1 e 30 O aparador Sim. não é um aparador. Se for ver, lembro o Caule. Esses pilares eram quadrados. O, o Savielo sempre faz quadrado. E é redondo. E aqui era quadrado. Então, eu envelopei redondo, porque a, a floresta é orgânica e nós temos que ser mais orgânicos, naturais, para a pessoa chegar aqui, sentir esse clima agradável para ir para sua casa. E eu encontrei aqui na Andrade Decor. Né? Eles venceram uma concorrência aí pesada aí do Grupo Mendes e souberam muito bem. É, interpretar aquilo que eu queria, Enzo. Fui chata, né? Mas conseguimos. Ô, oh, Enzo, é assim: a Andrade Decor, ela, ela nos surpreende, né? Pelos produtos que ela tem produtos muito elegantes, muito bonitos. E sempre antenada aí nas tendências, não é verdade? E com preço justo. Sim, é. Para a gente foi um grande prazer estar participando de, de mais um empreendimento aqui do Grupo Mendes. Foi uma concorrência que nem a Cláudia falou, e para a gente é um grande prazer estar mobiliando um prédio inteiro. Então, quando a Cláudia chegou até a gente com o projeto, abrindo o projeto na mesa, a gente já viu a exuberância que era esse empreendimento. Então, o mobiliário tudo feito sob medida, com formas maiores, que nem a proposta que a gente encontra na natureza. Sim, né? sim. Então, a exuberância de todo esse projeto e o talento da Cláudia estar tá participando disso tudo, para a gente é um, é um grande prazer. Claro. É. E a Andrade Decor tem um propósito de sempre atender o cliente da melhor forma possível, não é verdade? E com relação ao orçamento, ao projeto, ser adequa, não é? Aí, ao valor do cliente? Com certeza. A gente tem que se adequar ao orçamento que o cliente tem. Nós temos peças assinadas, nós é, fazemos uma, uma curadoria diferenciada para estar expondo no nosso showroom, mas é, a gente sempre tem que estar entrando em contato com o cliente, se adequando o orçamento para poder fechar negócio. Né? Com certeza. E, Cláudia, olha, a gente realmente aqui se encontra assim. Parece que nós estamos num pedacinho da Mata Atlântica, sabe? Com essa vitória regia ali atrás desse quadro, ficou lindo. É, não só aqui no Rock. Você, a gente fez esse lance perspectivado de dois espelhos, que você tem toda essa profundidade, e mais além, na área de lazer. Olha, você vê na academia, coloquei adesivos das pessoas correndo. Na, na, no espaço Tim, eu trouxe a natureza do mar, das canoas. No espaço Gourmet, você tem toda essa magia que a natureza traz, trouxe mais uma vez esses elementos. E ao lado, quem fez o paisagismo foi Benedito Abud. Nós temos, perto do espaço do Gourmet, fiz um pedido para ele, vamos colocar uma hortinha, porque quem cozinha é o um homem, e, e vocês gostam Olívia. de bons temperos. Então, a gente tem todo esse cuidado. Foi muito discutido em mesas de debates dentro do Grupo Mendes, que a gente trabalha dessa forma. Dentro da que bárbaro. é quer dizer, quem gosta, né, de, de cozinhar, ter uma hortinha ali à mão e lá pegar o um tempero fresquinho, olha que maravilha, que diferencial. É, é um prédio diferente, é um prédio bem gostoso, é, família ou para pessoas solteiras que você trabalha, você quer vir aqui descansar, né? Você tem aquele ambiente gostoso, a, as áreas de lazer foram Criteriosamente pensada no bem viver, trazer o bem-estar, a natureza, para as pessoas que aqui vão habitar. Com certeza. Eu, inclusive, eu estou sabendo também que lá na, na, na área externa, né? Tem, as árvores são frutíferas, é isso? Olha que lindo, exatamente, que bonito. Exatamente. Já imaginou a criança ver lá uma, sei lá uma laranja, uma maçã, enfim? Isso mesmo. O paisagista Benedito Abud, como eu disse, foi todo planejado dentro desse conceito é, debatido dentro do Grupo Mendes, que a gente é, conversa com a parte de marketing, uhum. com, a, com o paisagista, com Roberto Savielos. É um trabalho muito gostoso, interativo. Todo mundo tem que somar, porque o produto, a estrela aqui, do é eu, não é o Grupo Mendes, é o Reserva Brasil. Reserva. Esse produto maravilhoso aqui para a cidade. Com certeza. E Enzo, a Andrade Decor é a primeira vez que está trabalhando, fazendo projeto aqui com a minha amiga? Com a Cláudia foi, foi o primeiro projeto. No Grupo Mendes, não. A gente já tinha feito algum outro projeto com eles. Uhum. E esse projeto para a gente foi realmente sensacional. Que nem a Cláudia já estava falando, nós participamos aqui não somente das áreas internas, mas também fizemos é, alguns decorados, toda a parte de imobiliário das áreas externas, do spa também, que tá maravilhoso. está maravilhoso. Spa, tá o spa. É. Está lindo o spa. Uhum. E a gente, assim, foi um grande prazer estar participando com a Cláudia, que é muito querida, é super talentosa com a gente. É muito prática, a Cláudia é muito prática e. Expor todo, todo esse mobiliário aqui para gente, para as pessoas que vão a, morar aqui e tendo essa biofilia, não somente na, em todo o paisagismo, mas também nas formas de todo o mobiliário, uhum. para a gente é muito importante poder se enquadrar na questão do design e de preço também, uhum. para estar tá, é, expondo o nosso mobiliário aqui. Bacana, e olha, é um prédio realmente muito bonito, diferente, não é? O nome já diz tudo, Reserva Brasil, com dois, três dormitórios, quer dizer, são apartamentos confortáveis e bonitos. Sim, sim, é. tem os dois decorados, que eles já estão mobiliados, um decorado com dois dormitórios, o outro com três dormitórios e só vim conhecer aí. <laughs> Legal, olha, parabéns, não é? Aí a Andrade Decor e a Cláudia Viana sempre se surpreendendo aí, a nossa arquiteta master, é, super. É, eu, é, eu agradeço aí vocês, estar aqui com vocês, poder falar desse projeto e aqui meu carinho especial, minha gratidão pela confiança de tantos anos ao Grupo Mendes. É isso aí, reserva Brasil, venham conhecer, tem apartamentos aí à venda e muito bonito realmente, o prédio tá acolhedor, né? Parece que você está aí na Mata Atlântica, uma coisa bem natureza, sabe? Bem bonito mesmo, venham conhecer.